tipos de pessoas fazendo slime no PKXD. Espero que gostem do vídeo. Ai, mais um dia aqui no PKXD. A louca. Doida. Ai, nossa. Deu até vontade de fazer slime. Eu amo fazer slime. Mas pra que colocar só um cabelo? Eu posso colocar dois. E colocar um look nada a ver. Eu gosto muito desse look. É lindo. Então eu vou lá. Mas eu acho que não tô satisfeita só com um fone. Só dá pra pôr. Mas eu deixo aqui, ó. E as máscaras, uma também. Bem, vou colocar aqui uma mochila aqui, ó. Essa daqui tá perfeita. E esse chapéu. Tá lindo, meu look. Pronto, agora eu me arrumei pra fazer slime. E eu amo mesmo fazer slime. Então, eu vou pegar aqui os materiais que estão aqui no armário. Deixa eu pegar aqui. Isso, agora eu vou fazer a slime. Bem, deixa eu fazer aqui. Bem, agora como é mesmo? Primeiro, é pra começar com a cola, não com o ativador. Pronto, coloquei a cola que é muito transparente, mas eu comprei cola branca, mas tudo bem. Então, deixa eu fazer aqui. Deixa eu fazer aqui a slime. E agora eu vou pegar aqui a essência. A essência é azul. Quer dizer, eu vou fazer roxa. A essência é roxa, eu confundi de cor. Mas agora eu deixo fazer aqui. Tem que colocar isso aqui. Bem, agora eu vou colocar aqui a essência. Tá escrito essência roxa. Então vou colocar aqui a essência roxa. Agora sim! Agora é o corante. Que é corante de lavanda. Eu sei que não tem muita cor, mas até que é legal. Então deixa eu fazer aqui isso. Daí agora eu vou colocar no glitter. Ó, tá escrito aqui, glitter de estrela. Pronto, coloquei aqui. Mas agora, aqui que são as estrelas. Glitter de estrela de glitter. Deixa eu pôr aqui. E pronto, tá bem bonita a minha slime. Não é legal mexer com a mão. Essas pessoas que mexem com a mão é muito malequinho. Pronto, mexi com a pá. Agora tá no toque final. É o ativador. É o ativador agora que tá branco. Não sei qual é o problema dessas lojas, mas tudo bem. Deixa eu colocar aqui. Pronto. Pronto. Minha slime tá pronta. Ai, que legal esse slime. Que legal. Uhul. Fiz uma slime. Essas pessoas que ficam dançando. É muito ridículo. Eu gosto mais é de fazer sinal. Eu gosto mais de fazer sinal. Olha aqui meus sinais. Eu amei essa slime. Gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe like, games. E se inscreve no canal se ainda não for inscrito. E ative o sininho pra